Olá, pessoal do Perfection, tudo certinho? Então, vamos fazer hoje um vídeo da make da Gisele Bündchen, tá? Então eu tô aplicando aqui na pálpebra um corretivo cremoso, só pra ajudar na fixação. E vou espalhar bem, tá? Sim, é difícil a gente ver a Gisele Bündchen com um look muito forçado, assim, mais pesado, mas nessa foto tá muito legal. E eu acho que vale a pena a gente reproduzir, tá? Então eu vou estar usando aqui a paleta de 120. E eu vou pegar esse roxinho aqui, ó, que é um lilás metálico, e vou aplicar na minha pálpebra móvel toda, fazendo um cantinho puxadinho, assim, estilo um gatinho, tá? Ó, desde aqui de medial. Ó, bem aqui na parte medial. Ergue bem ele. E aí recobre toda a pálpebra móvel e faz um cantinho meio que gatinho aqui. Ó, fiz todinho naquele tom daquele lilás, tá? Que eu mostrei. Aí da mesma parte da paleta aqui, ó, tem um verde água bem aqui, ó, que também é metálico. Aí eu vou pegar e vou aplicar aqui em cima. Eu vou pegar um pincel grande, fofo, e eu vou pegar esse aqui, ó, que é um creme, que ele brilha no dourado, tá? E vou aplicar aqui em cima pra iluminar e dar uma amenizada de leve, assim, nesse verde. Aí, deu pra ver? Deu, né? Então tá. Aí eu vou pegar um outro pincel meu, ops, tem uma seta curtinha. Ó, uma seda bem curtinha e baixinha, tá vendo? Vou pegar a sombra preta, opaca aqui da paleta. E vou vir passando embaixo aqui, ó, rente dos meus cílios. E vou dar uma puxadinha de leve aqui. Pra fazer esse cantinho já meio que de gatinho aqui. E vou vir espalhando aqui embaixo, ó, rente dos meus cílios, tá? E em cima eu vou passar um delineador preto. E por dentro um lápis de olho preto, tá? Por dentro não, na linha d'água. Não vou prender, gente. Ó, e faz até bem no cantinho aqui do olho, pra ficar esse cantinho aqui, ó, bem escuro, tá? Eu vou pegar uma máscara pra cílios. Essa aqui é a Super Choque do Avon. E você vai passar umas duas camadas pra deixar bem grande mesmo esses cílios e bem lindão, tá? Olha que olho mais poderoso, gente. Poderoso, né? Eu achei. Elas vão pegar a paleta de blush. E eu vou pegar aqui, ó, um tom que ele é meio beijinho. Olha, esse aqui. E vou aplicar na maçã do rosto, mas bem, bem sutil, assim, e jogando pra linha da têmpora, tá? Aí, por cima aqui, eu vou pegar o pó iluminador. Que eu gosto muito, que é o pó do Duda Molinos, tá? E eu vou pegar um pincel de blush e vou passar de leve aqui em cima da maçã do rosto, ó. Vai dar um efeito de brilho, assim. Aí, um pouquinho no nariz, um pouquinho no queixo, um pouquinho na testa. Aí vamos pegar, então, agora a paleta de batom. Na foto, ela tá com um batom, assim, rosa, bem opaco e muito leve também, assim, uma coisa que não fica brigando com uma make dessa, tá? Então eu vou passar aqui. Esse rosinha aqui, ó, que é o segundo rosa da paleta de batom. É um rosa bem apagadinho, tá?
um rosa bem leve mesmo. Então, pessoal, é esse meu look da Gisele Bündchen. Espero que vocês tenham gostado. Beijão e até a próxima. Tchau. Excitations, I'll watch you.